Seu João e Dona Graça. É o segundo casamento de vocês, né? É o segundo casamento. Tanto de um quanto de outro. Como é que foi que vocês se conheceram? Eu era viúva seis anos. Daí nós conhecemos numa festa do divino, num encontro divino aqui na Goiânia. Uhum. Eu tava dançando forró, dançando sozinho, porque eu gosto de dançar assim, sozinho. Eu gosto de dançar, não perco dança também, eu gosto de dançar. É. Daí eu tava dançando, daí daqui a pouco eu via dançando também sozinho do outro lado. Daí chegou de mim perguntando se eu não queria dançar o Bartinha com ele. Daí fomos dançar. Daí ele perguntou para mim se eu era solteiro, né? Daí eu falei, não, sou viúva há 6 anos, tenho 6 filhos. Daí foi a hora que ele perguntou se eu não queria casar com ele. No primeiro dia já? Primeiro dia. Nossa, que rápido. Foi assim mesmo, seu João? Foi, Lagoinha. Lagoinha, verdade. Foi. Então, o seu João, o que, que o senhor gostou nela que fez o senhor interessar nela? Foi Deus. Foi Deus que fez eu gostar. Foi Deus porque eu não conhecia ela. Ela era estranha pra mim. Estranha, né? É. Meu telefone. É o seu? É o meu. Quer atender lá? Vai lá, vai lá. Dá uma paradinha. Ela era estranha pra mim. Ela era estranha? Mas como eu vi o jeito dela, é. E eu era viúvo, ela também era. Uhum. Eu perguntei se ela era casada, ela falou que era casada e era viúvo 6 anos. E eu era só 2 anos. Aí, bom, eu falei, eu tô criando neto, a minha mulher morreu e... Não sei se Deus quiser, eu vou pedir essa mãe em casamento hoje. Eu venho me sair com ela hoje, mas eu vou pedir ela em casamento hoje. Se ela quiser casar comigo, bem. Se ela quiser gostar de mim, bem. Não quiser, fica assim. Fica assim, né? É, melhor amizade é ganhamos. Melhor amizade é ganhamos no dia, na festa, do encontro do divino. E ela já aceitou, já? No primeiro? É. Ela aceitou quando o senhor pediu? Aceitou. Ela falou assim, escuta, eu vou... Eu posso casar com você, mas só que eu faz 6 anos que sou viúva e eu prometi não casar mais. Ela tinha prometido não casar? Ela falou que eu queria ficar solteira. Uhum. E ficar viúva. Então tá bom. Ô, seu João, o que eu tinha perguntado pro senhor é assim, o senhor achou ela bonita, o senhor achou que ela era uma mulher trabalhadeira? Achei que ela era bonita e trabalhadeira. Tudo? Tudo junto? Achei também. Então agora eu vou perguntar pra Graça. O que, que foi que você gostou nele? Porque ele me contou que você tinha prometido não casar de novo. Isso. Então, como que você disse sim pra ele? No primeiro dia que ele perguntou, você já mal conhecia, ele já falou sim. O que, que aconteceu? Nossa, daí ele tava contando a vida dele era muito sofrida, porque daí a Nora judiava dele, o neto judiava dele, daí eu falei assim, ah, não, mas uma pessoa boa, mas não merece estar sofrendo desse jeito. Então, eu vou casar com ele também. Mas como você sabia que ele era bom, assim? Primeiro dia, o seu coração já falou que era bom, já. Verdade. Tá, legal. Daí, fiquei morando um pouco junto, daí depois arrumei. Não, de quando? Casei no civil primeiro, daí depois eu casei na igreja. Uhum. Casei na igreja. Tá bom. E faz quantos anos vocês estão juntos? Faz 10 anos, né? 10 anos? Faz 10 anos. Então tá bom. Então eu desejo que vocês continuem mais 10 e mais 10 e mais 10. Dona Graça, eu vim aqui porque eu fiquei sabendo que a senhora benze, né? Benzo. Então. Benzo. Eu benzo criança, benzo gente grande, benzo gente quando tá sem serviço para conseguir um serviço. Tá certo. Um monte de gente vem aqui pedir para me rezar para conseguir serviço. Uhum. Graças a Deus tenho conseguido. Como é que a senhora começou isso aí de benzer? Como é que foi isso? Uai,
A minha mãe benzia de quebrante de bicha, né? E daí depois eu fui aprendendo. Daí eu fui aprendendo mais coisas. Aprendeu com ela? Um pouco eu aprendi com a mãe, sabe? De quebrante, eu aprendi com a mãe. De bicho também eu aprendi a benzer com a mãe. E daí depois quando namoramos na Banda Rocinha, tinha uma mulher lá que ela benzia e tirava ar também. Daí eu aprendi a tirar ar, uhum. ar também, tirar mal-olhado, sabe, inveja, uhum. tudo que o pessoal... Daí quando eu chego em certo lugar que a pessoa tá carregada, eu começo a abrir a boca, começo a abrir a boca e começo a ir pro meu olho. Daí eu sei que a pessoa tá carregada. Você já sente isso? Eu sinto. Uhum. Eu sinto tudo aquilo. Daí eu rezo, uhum. daí para aquele momento de boca. Tá, mas você reza sozinho ou você reza porque a pessoa pediu? Como que é? Não, eu rezo para aquela pessoa, sabe? Para aquela pessoa? Para aquela pessoa, e daí a gente tem que falar o nome, uhum. da pessoa, tu, né? Tá certo. Eu rezo para aquela pessoa. Ô Graça, fala uma coisa para mim. Você começou a aprender com sua mãe porque ela te passou ou porque você pediu? Não, eu via ela, porque se eu saía com ela nas casas, daí eu via ela rezar, daí eu aprendi. Uhum. Eu aprendi de ver ela rezar, eu aprendi. E daí depois que ela morreu, daí eu comecei. Uhum. Ela ia na casa das pessoas para benzer? Ela ia na casa, porque tem muita gente que chama a gente, tem gente que chama a gente na casa da casa dele pra gente benzer as crianças, né? Ah, chama porque a criança não pode vir. É. Tá. Ok. Ô Graça, vamos voltar então para começar a falar do seu nome completo. Como que é? Maria das Graças Santos da Conceição. Nasceu onde, Graça? Eu nasci aqui. Nesse bairro? Aqui nesse bairro. Só que era uma outra casinha pra lá do Rio. Na beiradinha da estrada ali. Era o casinho de sapé. Uhum. Eu nasci ali. Como que chama o bairro aqui? É Rio do Peixe. Aqui é Lagoinha? É Lagoinha. Que data que você nasceu? Eu nasci dia 2 de agosto de 1950. 2 de agosto de 1950. Tá certo. Eu tô com 66. Você falou que era casa de sapê, né? Era casa de sapê. De pau a pique. De pau a pique. Caía uma, o patrão levantava a outra. Caía outra, levantava. Porque desde toda a vida moremos ali. Uhum. Seu pai e sua mãe faziam o quê? O pai trabalhava na roça e a mãe trabalhava em casa. Em casa? Em casa. Quantos irmãos vocês eram? Nós somos... Eu, a Marli, nós somos cinco. Cinco irmãos? Somos cinco. Era oito, morreu três, ficamos cinco. Você é mais velha, do meio? Não. Eu tenho a comadilica, que é a mais velha, daí depois é o Roque, depois a Ana, depois eu, depois a Zeta. Uhum. E a sua mãe ganhou os filhos em casa, de certo? Tudo em casa. De parteira? Tudo em casa. Aham. Uhum. Você viu algum irmão seu nascer, não? Você lembra como que era, assim, chamar parteira e tudo? Eu lembro, porque essa outra, que é a caçula, né? Quando uhum. eu tinha 5 anos, ela nasceu. Quando tinha 5 anos? Eu lembro mais ou menos. Mais ou menos, né? Mais ou menos. A mãe fazia resguardo, dieta? Fazia, nosso resguardo. Primeiro era o resguardo mesmo inteiro, assim, o resguardo, as pessoas comiam só aquele mingauzinho de farinha com frango, uhum. né? É direto, é com torrada, eles não molhava o pé, nem nada, eles bebiam de sapatos. Uhum. Primeiro era aquele chinelo de barbante que a tu usava, né? Sim. E meia. Uhum. E você lembra, assim, quando nasceu a sua irmã caçula? A sua mãe fazia alguma simpatia, colocava alguma tesoura na parede, fazia alguma coisa de 7 dias que não podia sair do quarto, enterrava o umbigo. Você lembra dessas coisas, não? O umbigo eu lembro que ela enterrava. Enterrava? Enterrava. Você sabe por que enterrava, não? Porque se a gente largar ele assim às horas, que se rato carregar, a pessoa fica ladrão, né? Uhum. É isso mesmo que eu sei também, é. É. Tá certo. E você, quando você ganhou seus filhos, você seguiu isso também, não? Ué, sabe, um pouco eu seguia pelo primeiro, o segundo e o terceiro, eu resguardei bem.
Agora, já quando foi do quarto e o quinto, sexto, daí eu tive lá da Rocinha, não tinha quem olhasse eu, né? Daí, sabe, eu lavei roupa no Ribeirão, assim. Uhum. Assim, Ribeirão mesmo, sabe? Lavava roupa assim, de cabeça, assim, pra baixo, assim, sabe? No Ribeirão. Eu não tive resguardo direito, não. Não fez direito? Não, não. Eu resguardei os três primeiros. Os três primeiros você resguardou? Os três primeiros eu resguardei. Ô, Graça, vamos voltar lá pra trás de novo. Você, quando era criança, você brincava do quê? A gente brincava de boneca, de sabugo de milho, sabe? A gente enrolava assim, na boneca, pra dizer que era roupa, né? Uhum. Cortava o cabelinho dele assim. Era isso. Era isso. Uhum. Mas brincava assim, porque esse tempo não tinha esses brinquedos de agora, que agora a criança tem esse brinquedo chique, boneca mesmo que chora, tudo, boneca de verdade, né? E o nosso tempo não tinha. Não tinha, né? E você começou a ajudar a mãe e o pai com que idade? Eu comecei a ajudar, assim, dentro de casa, comecei a ajudar já com 6 anos, já começava já. Por aí, quando entrei na escola, eu tinha 7 anos, sabe? E daí, assim, eu já fazia o serviço cedo, depois ia para... Porque, dentro da vida, a gente levantava cedo. Levantava cedo, fazia o serviço já cedo, e daí ia para a escola. Nossa, era entrava meio-dia, né? Então, meio-dia saía às 4 horas. Uhum. E o que, que vocês comiam na casa de vocês? De café da manhã, de almoço, de janta? Como que era a comida? Esse tempo a gente comia muito, era quirera, feijão fava, feijão miúdo, né? Que a gente falava, feijão miúdo. Daí frango que a gente criava em casa também, né? Uhum. Porco, porque o pai sempre ele criou porco dentro da vida. Toda a vida? O pai tinha porco dentro da vida, porque plantava a roça, né? Ah. Então vocês tinham carne de lata lá? Tinha. Daí ele matava sempre matava porco. Sempre matava. Vocês tinham rádio dentro de casa, não? Não tinha. Não? Não tinha rádio. O primeiro rádio que eu lembro que o pai comprou um rádio assim, que tinha esse tamanho assim, um rádio de... Parece que era tábua, sei lá, né? Um negócio esquisito, é uma coisa esquisita, sabe? Ah. Que não era igual agora, não. Era pilha, né? Era pilha. Era um rádio da pilha. Era um negócio, era igual tábua, era um negócio tudo cheio de quadradinho, assim. Aham. Diferente mesmo, sabe? O que que escutava no rádio? Era sertanejo, mas era sempre esse gente mais antigo, cantor antigo. E como vocês faziam para saber a hora? Mas sabe, a gente não tinha relógio, não tinha nada, sempre era assim, as horas, eu olhava sempre no sol, sabe, quando o sol estava assim em cima, assim, o pessoal falava que era meio-dia. Daí, quando o sol ia entrando, o pessoal falava que era 6 horas, pronto. Uhum. Ninguém tinha relógio. Eu tinha tanta vontade de comprar um relógio. Eu sempre tinha tanta vontade de ter um relógio para mim, sabe? Quando eu era moço. Mas daí a gente não trabalhava se fora para ganhar, porque nós trabalhávamos só em casa para ajudar na comida, né? Uhum. Daí eu tinha tanta vontade de sair assim fora para me trabalhar fora, para me ganhar o meu dinheiro. Então, eu chorava, e daí a mãe da gente não deixava a gente sair assim, pra gente se empregar pra fora, eles não deixavam, né? Não deixava, né? Não deixava, não. Eu chorava. Um dia veio uma mulher, que era professora, sabe? Veio com uma poder desse, arrumava um empregado pra ir trabalhar com ela. Ela morava no Tomassé. Eu lembro até o nome da mulher, até. Daí a mãe não deixou, nossa, eu chorei. Eu entrei no quarto, mas chorei de vontade de ir, porque eu queria ganhar meu dinheiro. Daí depois, daí até que foi a primeira vez que eu fugi.
com o primeiro marido meu, fugi para modo de querer sair para trabalhar para fora. Você fugiu? Fugi. Mas então você não era casado com ele? Daí depois que nós casamos. Ah, vocês fugiram depois de casado? Daí depois que eu casei com ele. Mas então conta como que foi que você conheceu ele, como que foi a coisa do namoro. Mas sabe, nós quase nem chegamos a namorar. Eu conheci ele, que era o Jorge. Eu conheci ele no vendinho que tinha lá em cima, na igreja lá. Uhum. Daí sempre tinha um campo de bola ali perto de casa. Tinha um campo de bola que daí o pessoal vinha de jogar. Daí ele vinha assistir o jogo. Tá. Daí vinha assistir o jogo, daí nós começamos a namorar, e daí quando foi um dia eu fugi com ele. Eu fugi, depois passou uns 15 dias, daí nós casamos. Ah, primeiro vocês fugiram? Foi até o Padre Osmar que fez o nosso casamento. Uhum. Mas e aí, vocês fugiram, daí quando vocês voltaram não apanharam, não levaram bronca, nada? Nós fugimos, daí eu não... Daí eles desconfiaram que eu tinha saído de casa, desconfiaram que eu tinha saído, mandaram o carro atrás, foi até o padrinho menino, foi atrás de nós, alcançou nós lá na subida do Barro Branco. Daí trouxe eu pra casa, eu fiquei na casa da mãe de novo, daí ele foi pra casa da mãe dele. Uhum. Daí eles trataram de arrumar logo o casamento, daí casei primeiro, daí depois eu fui morar com ele. Tá certo. Foi assim. Ô Graça, nessa época você já benzia, não? Não, não, não. A mãe dela era viva ainda. Aí, enquanto sua mãe estava viva, você não benzia, então? Não, não. Só foi depois que ela morreu? Depois que ela morreu, daí que eu comecei. Porque, uhum. Daí eu sei que daí ia fazer falta, daí eu comecei. Você começou porque você falou para as pessoas que você benzia ou as pessoas vieram te procurar? Não, o garoto ia falar pra eles que tinha aprendido com a minha mãe, né? Entendi. Tinha aprendido com a minha mãe. E quando as pessoas começaram a procurar. Uhum. E quando as pessoas ficavam doentes, seus irmãos, que ficavam com dor de barriga, quando levava picadas de aranha, se cortava, se queimava, como que fazia? Mas sabe, esse tempo nem médico, não tinha médico direito. Esse tempo não tinha médico assim, sabe? Então ele curava tudo em casa. Em casa? Quando a pessoa se cortava, ele queimava as trapas e colocava ali em cima e amarrava um pano ali para estancar o sangue, né? Uhum. E quando era assim, machucado, grande, ele passava tá de arnica, né? Campo, uhum. Álcool. E quando tinha assim, bicha? Daí tinha essa tarde de erva Santa Maria, que o pessoal dava, era um brigueiro, né? Uhum. Erva Santa Maria. E que remédio ruim, né? Como que preparava ele? Fazia o chá dele. Só o chá? É o chá da erva Santa Maria. Nossa, agora tem pavor do cheiro dela. Você conhecia o leite ferrado, não? Você lembra disso, não? Leite ferrado, a mãe veio e foi passar outra irmã minha... Mais nova, ela fez o leite ferrado. Uhum. Ela usava... Esquentava bem a ferradura e soltava a ferradura quente dentro daquele leite, né? Uhum. Jogava mais alguma coisa dentro do leite, não? Você não lembra? Não, não. Ela fazia só Só ferradura. Com leite e a ferradura? É, só ferradura com leite. Ela não usava chifre de nenhum bicho, não? Chifre de carneiro? Não, o chifre de carneiro a gente usa para fazer o chá de hortelã quando a criança tá assim com bicha aguada, né? Uhum. Daí a gente dá o chá de hortelã e rapa o chifre de carneiro. Outra hora de massa pra covar, né? Uhum. Tinha o tal de rosbarbo primeiro, né? Que era bom pra dor de barriga, né? Tinha, né? Rosbarbo. Mas e como que você arruma essas coisas hoje? Ou você não usa mais esses remédios? Mas sabe, eu não uso ainda. Eu ensino pra pessoa, daí... Quando eu tenho em casa, eu arrumo até a sementinha do para comprar preço. Daí algum veio já meio na hora, já que a criança está assim ruim mesmo, né? Uhum. Daí
quando eu venho para o combate é um preso. Tá porque certo. Dificilmente a gente acaba com a gente só acha no mercado, né? Em Taubaté. Taubaté acha? Acha. E como que as pessoas vêm te procurar aqui na sua casa, é isso? Vem, as pessoas vêm procurar, tem uns que ligam, né? Ele liga para mim, umas horas da noite o pessoal liga, que a criança tá chorando muito, eu rezo aqui. E como é que é essa história? Você cobra alguma coisa? Não cobro nada. Não pode cobrar? Não cobro nada, daí não pode agradecer também para Deus pago, não pode falar também, né? Não? Dando a gente Deus e assim, livre. Uhum. Daí assim, sabe, alguma pessoa, sabe, se ele até, eles dão alguma coisa, um dá alguma coisa até, mas não que seja pagando benzimento, sabe? Não pode? Não. Não. E como que você, como que é o benzimento seu? É assim, você usa algum rosário, você usa uma planta, oração? É só oração. É só oração. A sua mãe também era assim, não? Era só oração. Só oração. É só oração. Tá certo. E essas orações, você aprendeu com a sua mãe e com outras pessoas? Daí eu aprendi com essa outra mulher, eu aprendi a virar o ar, né? Depois do ar a gente coloca garrafa. Ah, essa garrafa que você usa? Essa garrafinha, eu coloco três galhos de arruda e três dentinhos de ar, e daí tem que ter uma toalha branca grande, que a gente dobra bem a toalha, coloca na cabeça da pessoa, e daí coloca a garrafa ali de boca para baixo. Quando é ar que a pessoa tem, vai. Daí a gente vai rezando e vai chamando o ar, né? E as rezas você pode. Você reza alto ou você reza pra você? Não, eu rezo baixo, eu rezo só pra mim. Só pra você? Eu rezo só pra mim. Então a gente não escuta o que você tá rezando? Não escuta. Não escuta. Tá, afora essas rezas do benzimento, você tem algumas outras rezas antigas que você sabe, não? Assim, pra proteger de trevoada, para proteger dos inimigos. Tem alguma que você lembra, não? Uai, eu lembro uma que a mãe ensinou também. A mãe ensinou também pra mim uma reza forte. Uma reza forte que ela ensinou pra mim assim. O sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo pro feiticeiro bebê. E o leite de Nossa Mãe Maria Santíssima, o feiticeiro comer, com a minha vida, o feiticeiro não ia poder. Pelo poder comigo, eu tinha que passar no mar salgado 3 vezes, credo. Essa que foi a reza que a mãe ensinou forte para nós, que para se proteger de feitiço, né? E você usa ela de vez em quando ou não? Eu rezo sempre rezo. Sempre rezo isso aí? Sempre rezo. Tem mais alguma que você lembra desse tipo de, para proteger de feitiço, não? Não, é só essa. É só essa que você só, tem, né? É só essa. Ok. A mãe ensinou, eu era nova, ainda peguei. Ô Graça, e tem outras pessoas que querem aprender com você o que você faz do benzimento, não? Ué, sabe, às vezes a pessoa fala assim que eu tenho que ensinar as pessoas mais nova, pode poder ficar, daí a pessoa velha sempre vai acabando, desde a velha sempre vai acabando, daí tem que passar para a pessoa mais nova. Né? Mas daí, assim, sabe, às vezes as crianças de agora eles dão tudo em brincadeiras, não vai aceitar uma coisa séria, porque esse benzimento que eu benzo, meu, de quebrando, tem que ser a pessoa assim, já a pessoa mais idosa e algum que tem filho. Porque sempre a gente fala o filho da gente. Eu benzo assim, criando os outros como se fosse falando os meus filhos, né?
E daí, assim, já uma pessoa solteira, não tem como falar, né? As palavras que eu falo não tem como ensinar pra gente mais novo. Tem que ser pra gente mais velha que tem filho. Que tem filho. É. E até agora você não passou pra ninguém, então? Não passei pra ninguém. Uhum. Não passei pra ninguém. A minha irmã, ela reza também essas mesmas palavras que eu rezo. Mas daí, como ela é solteira, daí então, sabe, uma mulher que mora perto dela, ela leva menino na perna, dizer, mas daí na mesma hora já liga pra me dizer, porque não adiantou. Uhum. Porque daí as palavras, palavras de mãe para filho. Tá certo. Graça, e adianta benzer a distância ou você tem que ficar perto da pessoa? Não, eu benzo de longe também. De longe também? De longe também. Às vezes a pessoa pede? É. É só o nome. A pessoa fala o nome, daí eu... Uhum. Eu rezo porque tem gente de Caraguá, tem gente de Batuba, tudo que, uhum. que eles ligam, sabe? Eles pegam no do telefone. Um vai passando no telefone pro outro, daí você liga, né? Eu pergunto, da onde você é? Sou daqui de Batuba. Ô Graça, você quer dar seu telefone aqui? Porque muita gente vai ver. Você vai ter que muito telefonema. Você quer ou não quer? Eu dou o telefone. Porque isso é uma coisa boa que a gente, né, a gente tá fazendo pra gente ganhar, né? Pode falar o seu número então, você sabe de qual? Sei. Pode falar. 997-09-58-76. Então é 012, né? É. É 012, porque as pessoas não sabem. É. Vai ligar gente de muito longe, Graça. Daí eu tenho outro que eu uso quando eu saio na cidade, né? Outro celular? Tem outro celular. Então pode falar também. 012? 012-997-30-26-87. Tá bom. Eu dou o telefone. Então aguarde que muita gente vai ligar pra você, viu? Ô Graça, e essa coisa de benzimento, assim, precisa ser pra alguma coisa especial, assim? Tipo assim, eu tô precisando de um emprego, eu tô com uma doença, ou eu posso pedir um benzimento, assim, sem ter um motivo? Pode também. Pode? Pode também. Então eu posso pedir pra você me benzer agora? Pode, é. E aí pode. A gente filma? Isso. Pode ser? Pode ser nesse lugar ou tem que ser em outro lugar específico? Não, pode ser aqui mesmo. Mas então eu quero que apareça nós. Eu vou botar uma cadeira aí, como que faz? Eu tenho que ficar de costa pra você, não? Não, de frente. Eu tenho que ficar de frente? É, de frente. Deixa eu ver se tá certo. Ah, então tem que ser assim. O nome seu é? Francisco. Francisco. Uhum. Fecha o olho. Não pode agradecer, né? Não pode. Uhum. Não pode agradecer. Mas a entrevista eu posso agradecer, né? É. Obrigado, Graça. Nada.
João. Oi. Eu começo sempre perguntando o nome das pessoas. Como que é o seu nome completo? Meu nome é João Amado Conceição. Nascido onde, seu João? Eu nasci no município de Cunha mesmo. É, a data que o senhor nasceu? A data, 1935. Uhum. Que eu nasci. O dia, você sabe que media e o mês, não? É, 3 de setembro. 3 de setembro? É. Seu João, como que era o lugar que o senhor nasceu? É sertão. Bairro Sertão. A casa, como que era? A casa, a gente saía no areia, porque eu era muito novinho. O pai, eu nasci nesse lugar, o pai saiu desse lugar, foi embora para o bairro do Ferraz. Uhum. É o bairro que vai para Cunha, que vai para Cunha. E esse lugar que o senhor cresceu, o bairro do Ferraz, como que era? Lá no Ferraz, eu me formei lá, eu estava com 8 anos, eu saí, o pai saiu do Ferraz e veio no bairro do Mato Dentro, sobrado do Zé Gonzaga. Uhum. Então, aí eu quero saber do Ferraz, onde o senhor cresceu, né? Até 8 anos. A, o Ferraz? É. Eu quero saber o nome da fazenda. Não, eu quero saber que jeito que era a casa, quantos irmãos o senhor tinha. A casa? É. Olha, a casa nossa era uma casinha. Era uma casinha assim, simples. É uma casinha de sapé, simples, entendeu? Do meu pai, né? Uhum. É, sempre as cobertas, a casa é coberta de sapé. E as paredes? A parede é a parede de barro. De barro. Não era de cimento, barro. Uhum. E o que, que vocês brincavam quando vocês eram crianças? Olha, a pessoa quando era criança, a pessoa brincava com... Chutava uma bolinha, né? Jogava pro outro assim, e o outro jogava pra gente. É desse jeito. Não matava passarinha? Às vezes, pegava um bodoque, fazia um bodoque, sabe? Que nem uma peça assim, armava assim, fazia um pilotinho pra matar passarinho, bodoque. Comia os passarinhos, não? Não. Antigamente comia. Uhum. Agora ninguém caça mais, né? Agora que matou esse assunto, né? É. Acabou, né, Miguel? É. Agora acabou. Agora ninguém come mais paca. Ninguém mais precisava matar a paca. Agora ninguém come mais paca, não mata mais. Porque o bicho está criando. Está criando, né? Está criando. Está dando trabalho para plantar agora, para quem quer plantar, né? Ah, é, agora eu gosto, é. Agora esses passarinhos, jacu, senta até no ar da cabeça da gente que não está passando. Porque eles abusam, porque ele não pode matar. É. Está compreendendo? Ô, seu João, é. Vocês tinham banheiro dentro da casa? Não tinha. Banheiro da pessoa, assim, era assim, era no mato, né? Levantava e ia lá pro mato. Não tinha, não fazia banheiro dentro de casa. Não tinha banheiro, não, Miguel? Ah, não, antigamente não tinha. Não tinha banheiro dentro de casa, agora tem. Agora tem banheiro, agora é bom, tem banheiro pra tudo quanto é canto. Aqui mesmo tem dois. Aqui tem dois? Tem um aqui e outro aqui pra fora. Uhum. Mas como que fazia pra se limpar, seu João? É. Limpava com o quê? Ué, limpava com vassoura. É, pensava que não ia limpar com vassoura. Não, pra se limpar quando ia fazer cocô no mato. É, pra limpar? É, pra limpar a bunda. É. Ah, limpar, levar papel também. Tinha papel? Tinha papel. E o papel, mas era jornal, assim. Jornal? Jornal, uhum. Papel de cinto, não é papel de invenção de agora. É papel assim que rola as coisas, não é papel de. Uhum. Não tinha papel higiênico. Não tinha papel higiênico. Então, mas o pessoal limpava com folha. Tinha gente limpava que. Limpava com mato também. No mato. Lá no mato. E... limpava com mato, né? É. Pronto. Isso lá no mato, limpava com mato. Isso, pronto. É. Verdade? Tá certo. E o banho? Como vocês faziam banho? Banho? É. Ah, o banho, precisa tomar banho na bacia. Deitar de bucho assim, e outro lavava cacudo do outro. Ah, né, um lavava o outro? Um lavava o outro, cacudo. Que sabão que usava, seu João? É. Sabão? É, sabão de pedra. Fazia em casa ou comprava? É, sabão de cinza, né? Sabão de cinza. Sabão de cinza.
fazia sabão. Uhum. A mãe fazia? A mãe da gente fazia. O senhor lembra ela fazendo sabão ou não? Lembro. E o sabão que eu estava fazendo é a mesma coisa de agora. Eu chegava a falar muito de mancha. Daí não vira uma água. Mas se não falar, se não de manchar, fica firminho. Corta tudo certinho. Então não pode ficar falando? Não pode ficar falando. Criança também pode chegar perto? Criança fala, mas de mancha. De mancha? De mancha, chegava a falar muito de mancha. Igual azeite de mamona também? Azeite de mamona, de mancha também. De mancha também? De mancha. E azeite de mamona também é bom, né? É bom também. O pessoal usa, né, azeite de mamona, né? Pra quê que usa? Pra remédio. É pra fazer as coisas, né? Azeite de mamona. Agora não tem mais, né? Ah, não, quase não existe mais. Acabou. Você não faz mais. O senhor não lembra pra quê que usava? Azeite de mamona é pra engraxar as coisas, né, João? É, engraxar mancar de carro. Mancar de carro, essas coisas. Coisas. Essas coisas. É pra gente fazer. É. Os carros de boi. Carro de boi, né? É carro de boi. Uhum. Carro de boi. Carro de boi, eu sempre, quando eu de morar, dentro trabalhar o carro de boi. Aqui no Machado. Eu carregava chato, né? Uhum. Eu carregava trabalhar com o carro de boi. Né? Agora o pessoal tem trator, né? Carrega, pica lá. É. Carrega no trator. E o seu pai e sua mãe faziam o quê? Qual o trabalho deles? O pai? É. Meu pai lá no mato. Fazer uma roça, plantar um pãozinho de milho e trabalhar para ganhar. Se não trabalhasse para ganhar, passava até fome. Ah, cheia, era mais sacrificado. E outro, se não trabalhasse, eu tinha que trabalhar, né, amiga? Nossa. É, amiga, eu tinha que trabalhar. Porque, e outro, quase que não trabalhava, Eu não tinha muita coragem, né? Eu não tinha muita coragem mesmo. Não ia trabalhar, sabe o que fazia? Eu pedia para os outros, pedia as coisas, para não passar fome. Os outros davam, mas tudo não dava, mas alguns davam, né? Dava para mais de... A pessoa comia para não passar fome. Mas o seu pai plantava para vender? Não, vender não, para comer. Para comer? Mas dava pãozinho. Porque o patrão, o presidente não dá para estar passando, né? Ah, mas seu pai trabalhava para o patrão, então? Patrão. Eu trabalhava para o patrão produzindo. Mas para dar um cupomzinho de nada. Porque bastante não dava, não. Mas o seu pai trabalhava... Qual era o trabalho dele para o patrão? O pai? É. Que o serviço que ele fazia? É. O serviço que ele fazia, ele fazia tudo. Ele fazia uma valeta, se precisasse. Ele se patrão das carpinhas e carpinhas, mas fazia uma cerca, ele fazia uma cerca, né? É isso. O patrão tinha gado ou era só lavoura? O patrão plantava, puxava lá, trabalhava assim na usina, mas muitos dele, ele trabalhava lá e fazia um roça grande, na varja. Plantava de mãos de roubar a varja e fizeram um... E plantaram arroz, cada um com pãozinho de arroz. Encheu a borda tudo. Depois, eles faziam, daí, dava a parte cruzindo. Era a partir, né? A metade cruzindo. E daí, eles faziam um giral, né? E tendiam um panel, meio que fosse um assim, um giral, e metia o pau assim, para molhar o arroz, descer lá embaixo. O arroz cair lá embaixo. Daí, eles enchiam com essa caiada de arroz. Uhum. Né? Essa parte cruzinha. E você ajudava o pai, não? Ajudava. Que idade você começou a ajudar o pai? Ah, eu comecei com 8 anos. 8 anos? 8 anos. Antes de 8 anos era só brincadeira? Antes de 8 anos, é brincadeira. É só brincadeira. Antes de 8 anos, até de pouco 8 anos, mas nem brincava um pouco. Porque eu queria ser brinca mesmo, né? É. A hora que não estava fazendo nada, ele estava brincando. Criança tanto brinca, faz arte, faz tudo quanto é coisa. Tá certo. Não é mesmo? Criança faz coisa, até arte, pai.
Brigoto. E o senhor fazia arte também? Não, ah, eu era nadador pro caramba. Era? Nossa. Apanhou do pai já, não? Uai, o pai não chegou. O pai sempre ele batia. O pai quando batia, botei batendo pessoa com uma vara de arame. Ele tinha uma vara de arame. Arame? Arame. Arame fino. Ele pegava a vara de arame pra suar. Mas ele nunca pegou eu com a vara de arame. Porque eu corria dele. Porque se eu não corresse, a vara de arame corta a gente. Corta? Porque nem bater ficava sem nada. Mas quase que ele pegava, ficava sem nada a vara. Mas eu não pegou. Eu corri dele. Mas tudo. Eu não usava ele. Eu não usava, não. Eu fazia ele assim, o pai não gostava, né? Que metia o couro e eu corria. Corri, porque é uma vara de arame, já. Tá. Se eu não corresse, aquela vara de arame fazia o sinal no Caconda. Fazia. Ah, capaz, não esperava. É. Não, não podia esperar. Porque ele batia mesmo. Não tinha dor, não. E o que, que o senhor fazia para ele ficar bravo? Não é, a gente fazia as coisas erradas, né? É, o que, que era errado? Errado que a gente pegava, quebrava alguma coisa assim, né? Uhum. Alguma vasilhinha eles quebravam, né? Aí apanhava, acho que o jeito pode surrar. Estava errado, né? Tem que surrar. E escola? O senhor foi na escola, senhor? Escola, eu fui sim. Com 8 anos eu fui na escola. 8 anos você entrou na escola? O pai foi na escola, mas ele mesmo pôs uma Gonzaga. Daí eu fui na casa do Gonzaga, Sobrado. Pra cima do dentro. Aí o pai pôs na escola, aí depois. Como a semana do Gonzaga não dava para fazer uma compra de semana assim, criança, e ele não levantou o peso para o pai foi arrancou ele da escola. Para o Gonzaga. Eu vou tirar o João da escola, José. Falou para mim, para você, Gonzaga. Eu vou apanhar o João para ajudar eu, porque a semana a mim não dá para fazer uma compra de semana para tratar de 5 crianças. É tratar da mãe também, né? Tratar de 5 crianças é a mãe também, né? Aí. Você tirou o João da escola, ele é inspetor em Cunha, né? Se você tirou o João da escola, você vai preso em Cunha. Aí o pai falou assim, mas só se prender, aí você vai preso em Cunha. Mas só se prender tudo, porque eu não sei fazer. Só se eu levantar o preço, dá para se prender mais um pouquinho, o preço, Ramai, é para o pai abrir de Ramai, trabalho de Ramai. Ramai, o preço meu é esse. Mas não. É, mas não. Mas eu fico você e preso em Cunha. Daí falou assim, e outro, para acabar com a história, eu vou mandar prender você lá em Cunha. Para guardar, fala pro pai, né? Mas eu prender você lá em Cunha. O pai falou assim, ah, mas daí que você faz, onde eu caio no mato, um mato mais alto que a gente, e a mandioca lá no olho muito baixinho assim. Para não quebrar um pé. Para limpar, para não quebrar nem o pezinho. Aí, o pai falou assim, você que sabe, que eu vou tirar o João da escola, o senhor me deu boi meio para mim com ele, para ver se a semana minha dá para fazer uma compra da semana para tratar de 5 famílias em casa. Vocês eram 5 pessoas? 5 pessoas com a mãe. É 5 filhos. E a mãe? Foram 7 pessoas na casa. 7 pessoas, é. Para tratar 7 pessoas. E o senhor que é o mais velho, o mais novo? O mais novo, mais velho é a Tereza, é a mulher. Então o senhor é o mais novo? Eu era mais novo. Mais novo. E ela, coitada, era aleijada ainda. Deu ar nela, era aleijada. E ela não podia trabalhar. Passou coisa para ajudar ele. E quando ficava doente, como que fazia, seu João? Doente? É. Fazia chá para beber. Chá de mumilha, arcebeira. Né? E também quando fazia. E fazia também, já dava dose também, né? Dose de sina, dose de beladona, sina, né? Tinha essas coisas, tem essas doses antigas. E quando a cobra mordia? A cobra? É. Olha, a cobra, eu não. Assim, o pessoal mordia e fazia remédio em casa, caseiro. Mas o remédio fazia, mas aí não cruzava. Muitos dias não cruzava, morria. O senhor lembra qual era o remédio? Mas o pessoal pegava e fazia
fazia remédio em caseiro em casa, remédio sim, caseiro. Mas a minha pessoa fazia, fazia remédio caseiro, sim, remédio. Algum pegava alho, né? Mas tava alho, fazia chá de o que costurava alho com pinga, né? E para cortar o veneno na cor, mas não tinha nada. Se ela pegasse no lado esquerdo, a pessoa morre. Não dá para fazer remédio. Só se tomar injeção, né? Mas se ele tomar injeção, morre, né? Porque se ele tomar injeção, certo, ele morre. Uhum. Ah, quando ele morreu? Ele tinha benzedor, seu João? Benzedor tinha bastante. Tinha bastante benzedor. Você já foi benzedor, não? Benzedor, já vizinho. Vizinha gente grande, gente pequena, uhum. Né? Vizinha gente também, vizinha para, assim, para bicha, né? Pessoa que estava com a cabeça assustada, né? Uhum. Vizinha também, ensinava remédio também, remédio de corujar. Ensinava um corujar para seu bebê. De tudo quanto é remedinho, né? O benzedor que preparava o corujar? É, mandava fazer. Mandava fazer? Só fazia e melhorava. Uhum. Mas se fosse aguado, né, Miguel? Se fosse aguado, não tinha cura. Era desconfiado. Se fosse aguado, não tinha cura. Depois de aguado, não tem mais cura. Uhum. Não é mesmo, Miguel? Morre. E depois de aguado, não tem conserto. Não tem remédio para curar. A gente morre. Porque a bicha, ela não desconfiou. Ela aguou. Ela estava pronto. Dessa hora em diante, você pronto. Ela não vai, né? Ela, a pessoa, né? Morre, a criança morre. Seu João, o senhor ainda toma algum remédio antigo desses chá? Uai, e o remédio, eu sempre tinha o remédio médio. E quando não resolvo, eu faço um chá em casa também. Né? Eu vou dizer para o senhor que eu não faço, que eu faço. Que chá que o senhor usa? Eu faço um chá de ácido de bebo, né? Eu faço um chá de bolo de bebo. Porque eu não bebo pinga. Não? Não, eu não bebo pinga. Mas eu só faço um chá de bolo e bebo também. Uhum. E eu bebo. Sabe que eu, às vezes, faço um chá de telhão também, bebo. Uhum. É isso que eu faço. É. Tá certo. E sapato? Vocês usavam sapato, não? É, pé no chão. Pé no chão? Pé no chão. Seu primeiro sapato, quando que foi? Oi. Primeiro sapato foi um sapato assim de... Que um sapato de barbante. Uhum. É barbante, assim, cheio de barbante a urso da sola. Você comprou, Miguel? Claro, mas eu usei dessa. Você usou? É. E tinha bastante para criança pequena, né? Você pode ter cansado de chinelo desse maneiro assim. Viu, barbante? Você usou, não usou? Não usei. Tá bom? Aí. Que idade que o senhor tinha quando o senhor calçou o primeiro sapato? Olha, eu nem não posso contar para a senhora, mas eu era pequenininho. Era pequeno? Era pequenininho, 6 anos. Uhum. Mais ou menos 6 anos aí. Mais ou menos. Uhum. Né? Ô, seu João, como é que vocês faziam para ver a hora em casa? Ué, não, eu só olhava no suor. Mas de noite? De noite não, de noite não olhava no suor. Não, não tinha como, né, Miguel? Mas como que fazia, então? A pessoa calculava as olhas. Uhum. Fazia um maião, né? Uhum. Né, Miguel? Fazia um maião. Porque ninguém... Sabe que jeito a pessoa fazia? Não, como era? De noite. Bom, de noite ninguém falava em hora. Mas só que quantos postos para ir trabalhar, né, Miguel? Quantos postos para a gente ir trabalhar, quanto para a senhora? Para ir trabalhar, quando o galo, quando a estrela d'água se pontava, era quase dia, né? Aí a gente ia trabalhar. E também quando o galo cantava, aí o pessoal falava, quando o galo cantava a primeira vez, o pessoal ficava quieto. Não é certo? Quando o galo renovava de novo, cantava. Quando cantava duas vezes, às vezes cantava três vezes.
Quando cantava três vezes, já era 4 horas, né? 4 horas. Aí o pessoal falava, tá na hora de trabalhar. Vamos pegar a enxada pra ele trabalhar? Tava escuro. Tava escuro, né? Aí pra trabalhar carpinho, limpar milho, limpar feijão, pra limpar milho e feijão, né? E quando fosse limpar milho pra roçar, vamos embora trabalhar. Tá na hora. Mas às vezes o galo adiantava, não adiantava? Às vezes adiantava, adiantava um pouco lá. É. Daí, se o galo adiantasse, você já estava no mato. Não tinha o que fazer. Saiu mais cedo, né? Aí tinha que ficar lá, né? É. Então, eu decidi o que fazer. Ô, né? Seu João, e a assombração? Assombração, você falava muito de assombração, mas eu nunca cheguei a ver a assombração de perto. De perto? De longe o senhor já viu? E nem de longe, né? E tá bom, só pra não mentir, que eu não vou mentir. Eu morava no bairro do Santana. E daí, já tarde igual do rumo lá, que era assombrado. Aí eu fui fazer compra. E eu vim de noite. Eu estava lá no pessoal mulher do meu padrinho, e eu vim de noite. E daí passei, tinha um picuário apanhando lá de noite. E sempre tinha uns boizinhos, meu patrão, que ficava do seu amigo, ficava na roça, não sei o que, mas de maré, né? De raça, né? Ficava no meio da roça. Aí eu vim, só que não tinha medo. E a mulher ficou só no ar. Aí não estão apanhando com a mundo para o caminho. Eu aqui é barulho para o mundo. Mas não me deu medo. Chacoalhando a corrente, chacoalhando a corrente assim. Aí eu ia um boi amarelo, chacoalhando a corrente no meio do lá no meio daquela quebra com o mundo. Falei, mas credo. Peguei, passei, esbarrando o picuá no barranco, cheguei lá, pulei, senão você quebra bom para dar cavalo, pulei de cima da mula, marrei a mula assim na árvore, morei marrado, e peguei, tinha uns queiros, ninguém usava, não tinha lanterna, ou tinha uns queiros que acendia, né? Acendia, ficava lá até, porque bem pertinho, fui miando, assim. Isso é como daqui o Miguel, se não Miguel, né? Olhando assim, olhando, você vai lá, corrente. Escutei bem, eu não vou mexer não. Fui lá, Miguel, contar para o senhor, fui lá, peguei, desmarrei a mula estava dançando. Montei na mula, vamos lá, cheguei em casa mais perto, pertinho. Aí, cheguei em casa, o boi lá no meio da roça. O boi não corria, só ficava na roça, mas não se agava mesmo. O boi deitava no meio da roça. Cheguei e falei com minha mulher, nossa, eu estava um boi amarelo lá no Bacamundo, chegou aí na corrente lá, pensei que era o boizinho que está aqui, de São Miguel, que está aqui na roça. Esse aí, só esse que eu vi. Mas não me deu medo também. Não ficou com medo? Não, não fiquei com medo. Daí foi só. Pronto. Ô, seu João, e... quando que o senhor começou a interessar nas meninas e pensar em casamento? As meninas? É. Quando a menina queria arrumar casamento? É. Bom, as meninas, antigamente, quando queriam arrumar casamento, era diferente de agora. Como que é? Porque eles, para conversar com o rapaz, eles conversavam de longe. Não era de perto. Certo? Uhum. Eles conversaram de longe, de perto não era. Por quê? Agora está diferente. Agora conversa de perto. Agora conversa, dá um beijinho, né? Certo? Tem esse negócio de beijo também, né? Dá um beijinho. Né? Bom, antigamente não tinha. Não. Antigamente, essa mais idade, se a pessoa fosse dar um beijo, saía até briga, né? Até brigava. Uhum. Né? Agora não, acabou do uso. Então as mocinhas estão crescendo agora, até quando estão crescendo agora, é diferente também. As mocinhas estão crescendo, o rapaz namora ela, né? O que acontece? Namora ela e vai e fala assim, eu vou,
falo para os pais da moça assim, eu vou levar, eu vou dar uma voltinha com essa mocinha, com essa filha, sua filha. Ele pega, leva lá para aquele lugar longe e volta com ela e pega para o pai. Não dá briga. Não dá. Não tem briga. É. Mas quando de antigamente era diferente. O pai não deixava, né? A menina crescia junto com o pai. Era, tava, nem que tivesse com... Nem que tivesse com o que ver com... Bande velha, sem casar. Nem que ela tivesse com ali com 20, 25 anos, 30 anos, sem casar, ela é virgem. Que ninguém mexia com ela. Estava certo? Ela é virgem. Né? Mas agora está diferente. Ô, seu João, eu perguntei como que o senhor conheceu a sua esposa. Minha esposa? É. Eu conheci ela, sabe como estou com ela, né? Não, a primeira. A primeira? É. A primeira eu conheci. Eu conheci no bairro da Santana de São Milton. Numa festa? Não. Passava uma primeira, não. Como que foi? A primeira eu conheci na casa do pai dela. E como que ela ficou sabendo que o senhor estava interessado nela? É, porque ela gostava de mim. E eu também gostava dela. Mas vocês mandaram recado? Como que foi? Não tinha sempre mandar recado. E como que ficava sabendo? Ficava sabendo que um... Assim, daí a pessoa falava com o pai dela, né? Ah. Conversava com o pai dela. O pai dela ganhava amizade com a gente, né? Aí chamava a Fi para falar com a gente. Mas você pensa que a Fi sentava perto com a gente? Aí o banco está aqui? Você estava lá na ponta, lá no ponto, lá adiante. Ela conversava com a gente, mas na ponta do banco, lá adiante. E a gente pra cá e ela lá adiante. Perto, rente, não sentava, né? E é fácil sentar rente, nunca. Você estava lá. Você estava lá para conversar. Conversava, aí falava assim, tá bem. Aí, falava assim, bom, tá tudo certo. Aí fui embora, a gente ia para embora por causa da gente, né? E ela ficava na casa do pai dela. Quanto tempo que demorou isso, até casar? Aí, depois, foi indo. Quando foi um belo dia, aí eu pedi ela em casamento. Aí o pai, a mãe dela aceitou, que o pai dela tinha morrido. Aí a mãe dela aceitou, aí os irmãos também aceitou, aí eu casei com ela. Casei com ela e vivi com ela 48 anos. 48. Quantos filhos vocês tiveram? Com ela, 5. 5. Como que foi o casamento, seu João? É. Como que foi? Teve festa? Como que foi? Casamento? É. Casamento... Não teve festa, nada. Não? Não. Tinha um pouquinho de gente só. Na casa. Não, esse tempo não juntava muita gente, não. Esse tempo não. Não juntava muita gente. Então, lá juntou um pouquinho de gente de noite para jantar, né? Deu janta. Nós casamos em Lagoinha. Lagoinha. Naquela igreja de Lagoinha mesmo. Foi o padre que fez o casamento. Uhum. Então ele veio de cavalo. Aqui é filho de cavaleiro. Uhum. Aqui, de chuva. E olha, deu uma chuva, pai. Quando o senhor falou, deu uma chuva para ele. E ela disse a minha namorada, ela não sabia andar cavalo. A senhora acabou a rede. Ah. Chuva maior. Chegou pro Lagoinha e estava maior a chuva. Casamento foi com chuva. O senhor comprou roupa para casar, não? Ah, comprado. É, comprado. Comprado. É vestido de casamento, é a roupa de casamento, para roupa, para mulher, tudo. Mas então mas... teve que vir com capa, né? Porque estava chovendo. Ah, que capa? Não, sem capa. Molhou tudo, então? Tudo pingado. Foi ensopado. Ficou tudo ensopado. Porque a pessoa, quando vai casar e chove bastante, a pessoa vê bastante ano, é certo mesmo. Diz que dá sorte, né? Dá sorte, porque eu vivi com ela 48 anos. É. E vocês ganharam presente de casamento, não? Oi? Ganharam presente? Ganharam presente? É. Não ganhei presente, mas é pouco. Pouco. Mas agora,
agora virou, né? Agora ganha mais presente que antigamente. Uhum. E é mais padrinho. Tinha mais padrinho? Agora tem mais padrinho do que antigamente. Tem mais. Porque no primeiro casamento meu, apesar de temos três padrinhos, mas tem. Só três padrinhos. Só. É quatro, né? Dois do oito. É quatro, quatro, é quatro. Quatro padrinhos. E agora não, agora é oito. Oito padrinhos, madrinha, nossa senhora. Quanto mais padrinho, mais presente, né? Mais presente, o padre ganha, né? O padre ganha, dá dinheirinho pro padre. Ah, é? Dá 10 conto pro padre, né? 10 conto. 10 reais, né? O padre ganha 10 reais. Eu não sei, também não sei quanto que ganha. O padre ganha 10 reais. Como que chamava a sua primeira esposa? A primeira é Margarida. A dona Margarida? É, Margarida. Vocês tiveram 5 filhos, né? 5. Foi em casa ou foi no hospital? Não, foi em casa. Não teve negócio de hospital, não. Não? Não. Parteira? É, em casa. Foi parteira? A parteira é no mato. O pessoal via as mulheres parteiras. A parteira, quando a mulher ficava ruim, a parteira em casa. Parteira em casa? E ficava com ela até a criança. Aí o senhor lembra, a dona Margarida fazia dieta, fazia... Fazia dieta. Como que era? Conta um pouco. A dieta, a pessoa não pode, vamos supor, a pessoa dieta de boca, não pode comer as coisas para fazer mal, uhum. E não pode estar se molhando muito. Não, agora está diferente. Agora a pessoa... Xé. Mas quantos dias que ficava assim? Era bastante dia. Só não lembra quantos que era? Era acho que um mês. Um mês. Dieta. É um mês dieta. Uhum. É um mês, acho que é um mês mesmo. E a criança podia sair do quarto? Quando nasce? É. Não. Quando era 7 dias, né? É 7 dias. Quando tirar 7 dias, daí que tirar a criança do quarto. Tinha uma coisa de colocar uma tesoura espetada na parede também? Tinha a tesoura para cortar o umbigo da criança. E com o umbigo da criança? O senhor lembra o que fazia com o umbigo? Umbigo? É. Antigamente o pessoal guardava. Para que será que guardava? Ah, guardava, né? Não enterrava, não? Não, algum tempo enterrava. Uhum. Não, algum tempo guardava. Não é tu que enterrava, não. Né? Algum guardava, ficava seco. O umbigo da criança ficava seco, guardado, né? Algum enterrava. Enterrava, é. Uhum. Ô, seu João, na sua casa tinha rádio? Olha, não tinha. Que tinha rádio, só se a gente mais rico, tinha um rádio. Depois que apareceu o rádio, tinha rádio. Mas a gente mesmo não tinha. Depois que apareceu. Chegou a aparecer, Miguel? Não foi certo? Ah, é. Era rara a pessoa que tinha, né? É? Era rara a pessoa que tinha rádio. Vai me aí, é difícil. Né? Depois que foi aparecer no rádio, para tudo. Mas primeiro rádio, olha gente, isso aí faz tempo. Primeiro rádio que apareceu. Daí começou. Aí foi aí, todo mundo tinha um radinho, né? Aí podia ter um radinho. Depois, e a pessoa queria ver algum. Que ia ver uma moda, assim, precisa ir na casa daquela pessoa que tinha o rádio, né? Lá no Ferrari, o Josinho tinha o rádio. Quando o pessoal queria assistir, ele tinha o rádio e tocava na força de água, força d'água, da Josinho. Então ninguém tinha rádio, ia lá. Para escutar o Zarope, né? Falar que é bobeira dele. Né? Falar que era conversa engraçada dele. Só conversa engraçada, né? E o pai ia lá para escutar aquela conversa. Ah, a moda do Mandaló, porque ele pode dar a moda também, né? E o pai ia de noite, o pai e a irmã não tinha lanterna, o pai estava escuro. Era longinho um pouco para ir na fazenda. O pai machucou até o dedo na pedra. Quase acabou com o dedo na pedra, porque ele não chegava para escutar que o Mandaló falava. Tudo engraçado, né? Só conversa engraçada, né? E o pai ia lá porque gostava. O pai vinha, chegava no caso e falava para a mãe assim, a mãe chama Maria. Ô Maria, olha, acabei com o meu dedinho.
Ela falou, a minha mãe falou para ela, olha, ninguém não é culpado. Você é escuro como é que está? Você vai no escuro? Você, eu machuquei meu dedinho. Porque machucou o dedo, né? Porque bateu na pedra, né? Não está enxergando. E, mas antigamente era assim. Uhum. É. E não tinha tocador de moda? Olha, tocador. Tocador para cantar? É. Tinha gente. Depois que apareceu, né? O pessoal cantando moda, né? Tinha gente que cantava moda, essas modinhas. É, modinha, essa modinha antiga, né? Essas modinhas que o pessoal cantava antiga. Então, essa modinha antiga tinha sim. O pessoal cantava. Mas não tinha festa lá onde vocês moravam? Fazia festa, sim. Quais festas que fazia? Fazia festa em casa, sim. Tinha festa, me fazia festa lá fora também. Precisava fazer festa São João, né? Festa de Santo Antônio. Da Santo Antônio, né? A festa de Santo Antônio, fazer fogueira. Tinha festa de reis? Tinha festa de reis também, tinha, né? Santa Cruz? Oi? Festa Santa Cruz? Santa Cruz. É. Tinha também. Tinha muita festa. É. E o senhor nunca quis tocar nada? Não. Não? Não sabia tocar. Nem dançava Moçambique, congada? Não, não dançava. Nunca dançou? Depois de velho, mais velho, que eu comecei. Mais de idade que eu comecei a entrar no congada, que foi na congada de Moçambique que eu entrei. Também, de maçãozinho. Mas dançou um pouquinho de tempo e parei. Uhum. Mas já tava bonzinho já. Já estava aprendendo bem. Mas aí acertou que a minha mulher ficou doente, já era casada, né? Minha mulher ficou doente. Aí eu tive que parar. Uhum. Eu parei, porque andar mais longe, tive que parar. Né? Quando o senhor saiu da casa do pai, o senhor foi trabalhar do quê, seu João? Olha, qual serviço? Eu não saí da casa do meu pai. O meu pai largou da casa, quando a minha mãe morreu, e saiu para o mundo. Catou um burrinho dele e saiu. E largou nós dentro de casa e saiu. Porque ficou meio desnorteado quando a mãe morreu, né? Ele ficou meio balanceado, né? Da cabeça. Saiu. Catou um burrinho dele e saiu. Pô, deu uma porta, saindo. E nós ficamos esparramados por causa dos outros, né? Nós morremos por causa dos outros. As minhas irmãs morreram por causa dos outros, eu morri, né? Meu pai saiu. Bah, assim, eu morri por causa dos outros. Meu pai saiu. Assim, e numa casa, na outra. Aí, mas tinha o pai saiu, a mamãe morreu, o homem morreu. Os crianças tava grande, né? Uhum. Tava grandinho já. Tava tudo grande. O senhor tinha quantos anos quando a mãe morreu? Oi? O senhor tinha quantos anos quando a mãe morreu? Ah, já tava grandinho já quando a mãe morreu. Tava grande. Tava grande. Mas já tinha casado? Não. Não. Não tinha casado, não. Uhum. Quando a mãe morreu, não tinha casado, não. Ô, seu João, o senhor tem saudades daquele tempo? Bom, aquele tempo, o tempo também era bom. Mas agora é melhor. Aquele tempo a gente passava muitas coisas que, nossa, é penoso. É. E agora está tudo mais fácil. O que está mais fácil? Está mais fácil. Está mais fácil porque agora a gente anda, tem uma roupinha boa para vestir, né? Tem um cajadinho no pé. Aí, e Deus dá força, a gente tem um dinheirinho pra gente comprar as coisas. Até agora tá mais fácil. De primeiro não. De primeiro já é mais custoso, vai mais custoso. É mais custoso. De primeiro até. De primeiro só até a comida, até esse negócio de. Assim. O pessoal ia comprar as coisas. Comprava as coisas. Eu já era arroz quebrado, né? Arroz quebradinho, bem quebrado, tá vendo? E para comer. Agora não. Agora você vai pode fazer compra, você compra arroz mais melhor, que é mais bom que tem. Agora tá bom. Tá bom. Né? Ô, seu João, o senhor lembra de alguma reza que tinha antigamente, que não tem mais hoje?
A reza. Oração. Oração. Não, reza. A reza antigamente é diferente de agora. Mas o senhor lembra alguma que o senhor ainda reza, que era de antigamente, que não tem mais hoje? Não. Não? Que hoje, a reza que era antiga, a gente não sabe. Eu não sabia, porque a turma antiga, para rezar, era boa. Essa gente antiga, tudo era bom para rezar. Uma reza deles é a reza mesmo, diferente de agora. A reza... Nossa, a reza era, a pessoa, tudo sabia a reza. E tinha guardado na cabeça, tinha reza. Eu já estou nessa idade, estou com 81 anos, mas não guardo muitas coisas na cabeça. Vocês iam na missa todo domingo, não? Na missa? É. Tinha, aí na reza, rezar, né, na missa. Quando tinha missa, aí na missa. Todo domingo? Todo domingo? Não. Não? Todo domingo, não. Não, agora a gente vai, né? É, chega domingo, a gente vai na missa, uhum. Né? E vamos para ver o padre rezar, né? A gente acompanha, né? Uhum. Ô, seu João, e daqui para frente? O que, que o senhor espera da sua vida? Daqui para frente? É. Olha, daqui pra frente, eu espero que Deus que dê bastante saúde pra nós e pro senhor também que vem aqui afirmar a gente, tá bom? Saúde pro senhor e sua família e pra mim com a minha mulher que ele foi um cantar lá no Putirão, o senhor gostou muito, né? Uhum. Então, infelizmente, o senhor veio aqui pra firmar a gente, né? Então, Deus te ajude o senhor com bastante saúde, sua família. E no lugar onde o senhor mora, com seus amigos também, o senhor que vem, e no mais, e muito ano de vida para nós. Até 100 anos, até mais de 100, andando, conversando, e se puder cantar, ajudar os outros a cantar, é uma boa. De coração. Amém. Muito obrigado. Tá bom? Desejo mesmo para o senhor. Que seja feliz no trabalho do senhor. Sua mulher, família, filho, se tiver filho. E Deus dá muita saúde para nós, muito ano de vida para nós. E que sempre o senhor venha aqui, o senhor afirmar nós aqui, que o senhor é bem recebido, aqui na cozinha, perto desse fogão, uhum. Nesse belo fogão que está aqui, que foi feito agora no dia deste. É novo, pai, né? Tempo, é fogão novo. É. Então, só que ele não está bem limpado, porque a gente... É, mas amanhã limpa ele bem limpadinho. Uhum. E então, graças a Deus, estamos aqui, nessa alegria, conversando, e o senhor afirmando a gente. Daí que eu cheguei na São Luís, estava um rapaz daí em São Luís, daí ele ligou o celular e ele viu. Deu o celular para me olhar ali, só eu cantando, mas eu fazia assim tanto sucesso, parece que saiu tão diferente. Ô Graça, você falou que você que fez aquela música? Foi eu que fiz. Então, teve um rapaz que falou assim que ele já conhecia aquela música. Como que é isso? É da sua cabeça mesmo? É da minha cabeça. Sabe, eu vi cantando um dia, faz muito tempo que eu vi cantando um dia no rádio. Assim, quando que eu vi cantar essa música, daí eu peguei e fui gravando o pedacinho na cabeça. Então já era que você tinha escutado quando era criança. É, quando eu era criança. Ah, tá, entendi a história. Então, eu acessava até aquela outra música da viúva milionária também. Quer cantar?
Deixa eu ver se um dá lembro dela inteira, porque faz muito tempo que eu não canto ela. Canta só um pedacinho. Vocês não cantam nenhuma junto? Eu canto um pedacinho dela, né? Uma viúva milionária, por nome de Catarina, tinha uma linda filhinha, que se chamava Regina. Mandou construir um... Não. Encontrou uma cigana, leu a sorte da menina. Cigana virou e disse, tenho pena em lhe dizer, com a picada de uma cobra, que sua filha vai morrer. A viúva milionária respondeu com soberbia, tenho dinheiro de sobra para salvar a minha filha. Mandou construir um quarto do jeito que ela queria, todo fechado com vidro, onde nem mosca não ia. Da morte ninguém escapa, quando é chegado o dia. Regina um dia cedo, na janela foi olhar, bonito cacho de uva, que tava no parreirá. Chamou logo a sua mãe, pediu que fosse buscar. Aquele cacho de uva, ela queria chupar. Não sabia, coitadinha, que a desgraça ia se dar. Dentro do cacho de uva, uma cobrinha enrolada. Era muito venenosa, filha do Urutu Dourado. Bem na boca da menina, a cobra deu uma picada. Regina só deu um grito, caiu morrendo a coitada. A viúva milionária ficou com sua dinheirada. Contra a força do destino, dinheiro não valeu nada. Acabou. Acabou. É muito... Agora você não vê mais cantar essas músicas velhas, porque essa é uma música velha, velha mesmo, né? E hoje eu estou com ela até hoje aqui. Como você mandou dar um abracinho nela, ela deu um abracinho em mim, isso vai ficar tudo na lembrança, né? Vai, vai ficar. Vai ficar tudo na lembrança. Com certeza. Então, vamos supor, eu casei com ela, com certeza que eu vou viver até quando Deus vai lembrar de mim. Né? E Deus vai dar muita saúde para mim, para o senhor, para sua família, que saiu daquela distância para vir firmar nós aqui. Legal. Viu? Obrigado pela entrevista, viu? Obrigado você, viu? Tá de boa.